that boy is benny hana para vocês aqui no canal, vamos estar tá fazendo um conjunto bem legal, vocês vai estar tá salvando no primeiro lote uma meia na canela branca e aqueles que tem o slot mágico de suíte logo, com o tutorial que eu vou estar tá deixando na descrição vocês podem estar tá dando um toque especial no final, colocou o traje praiano, salvou no primeiro lote a meia na canela branca vou estar tá forçando o jogo, para o jogo reconhecer que estou em cima deste traje padrão mudei aqui para o feminino vamos estar tá vindo diretamente aonde Fica esse tipo aqui de jaqueta de couro, e vamos estar tá deixando a jaqueta GC Vinho número 30 que vai estar tá virando uma luva amarela, bem legal. Colocamos ela de baixo para cima também, vocês vai estar tá vindo aqui onde fica as camisas esportivas, de baixo para cima novamente, vamos deixar a blusa baseball mix branca número 14, um modelo muito insano para vocês terem de coleção. Vou estar tá mostrando como tá bugando o crachis FB também a calça larga malhada em calças esportivas a número 1 vocês vai estar tá vindo em botas vamos estar tá deixando pela número 35 que vai virar um sapatinho do trão amarelo bem legal a bota aberta preta vocês vai estar tá vindo aqui em corrente e vamos estar tá deixando pela corrente LC platina número 33. E feito isso, vocês já podem estar tá colocando a crampo. Finalmente, essa semana, o desafio contra o relógio está mais perto, para a gente poder estar tá transferindo conjuntos. Então, vocês vão estar tá vindo até o desafio contra o relógio. E aqui, assim que vocês apertou seta para a direita para poder aparecer essa numeração, apareceu a numeração, start, trocar de personagem. Vamos estar tá selecionando o personagem masculino para a gente poder estar tá passando também essa codificação. Uma vez que vocês transferiram, vai estar tá nascendo desse jeito. Aperte Start, GT Online. Vamos estar tá vindo em serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema deixando o poste de jogador. Passa uma seta para o novo traje zero e volta para o atual. Vai estar tá passando essa parte de cima, pegando a meia na canela e o sapatinho também. E para retirar o conjunto, apenas coloca uma escuta LCD, monta no caminhão e joga ele na água para fracassar a missão. Aí depois vocês vêm em luva e vai estar tá buscando pelas luvas de corrida. Vai estar tá salvando assim no primeiro lote. E vamos novamente estar tá colocando o traje padrão, esse praiano. E forçando o jogo para o jogo reconhecer que estamos em cima desse conjunto para não perder nenhum. O importante é a bolinha carregar no canto direito da tela. Tem que carregar a bolinha laranja. Carregou, vocês mudam aqui para o feminino novamente e dessa vez vamos estar tá vindo em jaqueta bomber de couro. E vocês deixam por essa numeração que eu vou estar tá mostrando para vocês, a número 19. Que vocês podem estar tá deixando. O nome é couro poá lila fechada que vai estar tá virando um corpo inteiro amarelo, bem legal. Na sequência, a mesma botinha número 35 a mesma calça larga malhada, a tática selva clara número 4 em luvas. Vocês agora vai estar tá colocando um brinco bicolores, como não tem como colocar aquela corrente nesse tipo de jaqueta bomber, vai estar tá salvando assim no primeiro lote, vai estar tá vindo até o telescópio, colocando a máscara Krampus em qualquer conjunto aleatório, vai correr aqui na frente, travou desse jeito porque deu certo. Vamos estar tá selecionando em estilo o traje aonde salvamos o brinco bicolores, andou, vai estar tá bugando com a máscara do Krampus. Ativa o desafio contra o relógio, vai no trocar personagem e seleciona o masculino. Vai estar tá nascendo desse jeito, missão competitiva, um caminhão de problema. Um salve aqui pro Suado, um salve pro Lucas, pro Neixeiro, pro Importa e para todos os amigos que entrou para ajudar a retirar o conjunto. Passa uma seta em cima do novo traje zero e volta para atual. Já vai ficar com essa base bem legal. E depois disso, vamos estar tá transferindo aquele lenço do fliperama muito top, com aquele chaveirinho. Salvou no primeiro lote, colocou pra Yano, forçou o jogo muda aqui pro feminino e dessa vez vocês vai estar tá colocando por aquele colete, mas antes vamos estar tá vindo em primeiro lugar em biquíni e vamos estar tá deixando pelo biquíni laranja. O número 30. Uma vez que vocês colocou, vamos estar tá vindo em colete utilitário e vamos estar tá deixando o colete de ataque leve número 3. As mesmas calça, as mesmas luvinha e o mesmo sapatinho. Colocou a crampus ativo desafio contra o relógio. Vai estar tá trocando de personagem, vai estar tá nascendo desse jeito com essa brusa. Mas é só vocês virem aqui em gerenciamento de chefe assim que vocês registrar e uma seta para esquerda e voltar para nenhum. Vai estar tá normal desse jeito, mas não importa. Você já pode estar tá entrando com aquela brusa preta aqui dentro, que do mesmo jeito vai dar certo. Passa uma seta para o novo traje zero e volta para o atual. Vai estar tá passando esse chaveirinho com esse lenço muito legal. Um salve aqui para o Lucas. Coloca a escuta LCD para poder estar tá retirando dentro do serviço. Jogando o caminhão na água para fracassar a missão. Salva-se no primeiro lote. E mudando para o feminino. O link eu vou estar tá deixando na descrição como está fazendo a preparação do suíte logo. E depois disso é só vocês colocarem nesse conjunto merge. Coloca essa corrente LC platina. Exibir colete deixando o colete pesado. Colocando a máscara crampo. A preparação do suíte logo que vocês podem estar fazendo de opção. Aí é só você estar ativando o desafio contra o relógio. E já podemos novamente estar tá indo no trocar personagem. Esse para vocês poder estar tá dando um toque especial também no conjunto. Assim que transferiu, vai estar tá nascendo desse jeito aqueles que fizeram essa preparação. Start GT Online, Jogar Serviços, criado pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema, um salvo aqui pro criminal. E para amanhã vou estar tá subindo para vocês aí um congelamento bem legal. Uma seta pro novo traje zero e volta para atual. Já vai estar tá passando também o suíte logo. E agora, para retirar, é o mesmo procedimento: colocando uma escuta LCD e jogando o caminhão na água para fracassar a missão para vocês nunca caírem de mal perdedor. Eu salvei desse jeito. Agora eu vou estar tá colocando em um conjunto meu que eu tenha o respirador amarelo. Que vocês também podem estar tá pegando em uma das missões do Fliperama. Ou se não, com o método de DMO. Aí, para vocês poderem estar tá passando para o conjunto, é só você estar correndo aqui na frente do telescópio, travando desse jeito e selecionando o conjunto almejado para poder estar tá passando também o respirador. E para a gente poder estar tá passando a mochilinha. O Lucas vai estar tá puxando para mim o serviço da mochila e ela Então vocês têm que estar tá salvando com o paraquedas esse de Israel. Para depois a gente entrar aqui dentro e depois poder estar tá retirando a mochila. E passando por o conjunto sem estar tá desfazendo do capacete. Aqui dentro colocando uma escuta LCD dentro do serviço. E depois vocês pegando uma atitude bem alta com a E selecionando o conjunto aonde salvamos com o paraquedas de Israel. Vai estar tá passando completo para permanecer o capacete, salvando desse jeito. E depois tem uma daquelas missão que vocês também pega o crachás do FBI para poder estar tá bugando. Essas missões do fliperama também. Para poder estar tá fazendo isso. Então, aqui o amigo me convidou numa dessas missões para pegar o crachás do FBI. Muito bom também. Isso para poder permanecer o crachá e, ah, e junto com esse crachá. Para dar um toque mais especial no nosso conjunto. Esse modelo bem legal para vocês poder ter de coleção. Esse é o resultado como que ele ficou no final. Aqueles que tem slot mágico ddm Vocês podem finalizar com aqueles colete mod de bem legal também. Tanto com aqueles de magnata. Deslizando por cima. Ou se não os brancos. Eu espero que vocês tenham gostado desse modelo de hoje, versão masculino para nosso guerreiro. Um forte abraço do Maninok, fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai no canal no Capricho. Fui. <music>